E pessoal, vocês que pediram, que querem estar acompanhando tudinho, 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 a gente voltou aqui, né, Nilson? E aí, galera? Ó, tá quase nos finais aqui, falta acho que uns 2 ou 3 dias pra terminar. É que vocês lembram que. Pode ficar bem. É que nós gravamos aquele dia, só tava aqui, né? E acho que aqui tinha umas partes também. Ah, não, Tinha. tinha, mas não tinha a zona, né? Ó, ficou tudo bem bonitinho, ó, tudo bem revestidinho, tudo legal. Eu já chego pro lado de lá para vocês verem. Então, pessoal, lembrando que nos vídeos anterior a gente tinha gravado já aqui para vocês. E eu confirmei ali, realmente essa divisória vai ficar só nessas barracas de cá. Aí pra cá vai ser tudo padrão. Só um minutinho. Aí eu tava me informando com o rapaz, todas as barracas de cá vai ser todas 3,5. Só quem precisa de espaço maior que vai pegar, como esse aqui, que ele vende muita coisa, ele vende longe. Pessoal, lá no fundo, mostra ali, ó, ali vai ficar uma churrasqueira com churrasco, refrigerante. Aqui não vende bebida alcoólica, só refrigerante e churrasco ali, naquele espaço aberto. Eu vou mostrar lá por fora para vocês verem, tá vendo aquela lona ali? Eles fecham tudo com a lona lá por fora para proteger as coisas que é de madeira. E lembra que eu comentei com vocês que meu ponto sempre era pro lado de lá e o ano passado eu trabalhei para cá? Tô preocupada porque para lá só tem barraca de 3,5. Minha propaganda, meu banner, tudo 4. Daí tem essa aqui que é de 4 metros, mas eu creio que aqui não vai ser minha, ou talvez vai ser, vamos ver. O que que eles vão falar? Porque a minha é o tamanho é 4, sabe? Então, se não for a minha, infelizmente, não sei como que Vamos ver vai como que é o ser. piso aqui. Eu já trabalhei aqui, gente. É bom esse lado até, mas eu estava acostumado pro lado de lá, sabe? Mas Hã? eu acho que esse aqui não é mais, né? Vamos ver, né, pessoal? Tá mandando, acho que daqui 2 dias nós sabe Ó, qual então, que é. como eu falei, né? Aqui sempre foi meu ponto aqui, ó. Mas eu tô achando que esse ano não vai ser. Quer dizer, vai ser. Tô desconfiada que eu me pôr pra lá. Não sei, ela vai chamar a gente amanhã, porque amanhã é que ela coloca os nomes da barraca. Ela ia chamar hoje, porém hoje o pessoal não tinha terminado. Ela precisa que esteja tudo pronto, né? Ó, essas lonas que tem lá por trás eu já mostro pra vocês. Eles colocam assim, volta tudo, se chover. Então, aqui. Eu quero estar gravando, ó, como que eles fazem. Aí tem um negocinho que coloca aqui uma madeirinha, que fica a parte aqui para vocês acessar, né? Abre, puf, fecha, né? Então, pessoal, vamos aguardar amanhã, a hora que a gente for vir marcar o ponto, pra gente descobrir se será mesmo aqui. Lembra que essa parte, essas tendas aqui não tinha quando a gente veio gravar? Tinha só dali pra lá. Diga aí, pessoal, vocês estão gostando de acompanhar? Então deixa aquele like, tá bom? Deixa aquele joinha, eu já gravo lá por fora pra vocês daí, tá bom?